Vamos lá. Muita emoção e gol aqui no ginásio do Vozão. Na tarde deste sábado, o Ceará recebeu o Pires Ferreira pela primeira semifinal do Campeonato Cearense de Futsal Adulto, numa partida eletrizante. Mesmo sem contar com a presença do técnico Fernando Cabral, o Alvinegro fez valer o mando de quadra e saiu na frente na disputa por uma vaga na final da competição. O jogo começou já com o Ceará marcando o primeiro gol com o Jefinho, no primeiro lance de ataque da partida. Na sequência, o Pires Ferreira conseguiu um empate e o tempo normal terminou em 1-1. No segundo tempo, o Pires Ferreira marcou logo no início. O Ceará foi em busca do empate e conseguiu com o Dudu. 2 minutos depois, o mesmo Dudu marcou o gol da virada do Alvinegro. O Pires Ferreira foi para cima e conseguiu o empate mais uma vez. 3-3. O Ceará fez valer o mando de quadra e conseguiu pular na frente com o goleiro Lambão, que mais uma vez marcou um belo gol para o Ceará. 4-3. No final do jogo, Juninho marcou o 5º gol e selou a vitória alvinegra. Dudu, 6 gols no campeonato, tu comandou a virada do Ceará nesse primeiro jogo da semifinal contra o Pires Ferreira. Como é que tu se sente aí depois dessa atuação de gala contra o Pires Ferreira aqui no estádio, no ginásio do Vozão? Primeiramente, agradecer a Deus, né, pela vitória, excelente vitória. Agradecer a Deus pela oportunidade de estar mais uma vez dentro de quadra, fazendo o que eu amo. E um jogo muito difícil, sabíamos que ia ser um jogo muito difícil. Pra mim, tô muito mal fisicamente, porque passei uma semana sem treinar, era dúvida pro jogo de hoje, pois machuquei contra o jogo contra o Horizonte. Mas graças a Deus consegui me recuperar e retornar ao jogo e fazer os 2 gols e ajudar como último passe, 4-2. Felipe, jogo duríssimo contra o Pires Ferreira aqui no ginásio do Vozão, mas o Ceará mais uma vez conseguiu se fazer valer como mandante e conseguiu virar para cima do Pires Ferreira nesse primeiro jogo da semifinal. Duas equipes fortes, né? Duas equipes bem informadas para o campeonato, que a gente sabia da responsabilidade que era jogar em casa e fazer o primeiro jogo com responsabilidade, né? Então a gente estudou, viu os vídeos, a gente escutou muito o Fernando, mesmo de longe, a gente conversando para ver o que a gente podia ajustar para esse jogo tão importante aqui. Então a gente fez um valer a pena, um mando de casa, né? Então a gente vai agora para o segundo jogo com o comando do Fernando, buscar ou no tempo normal um empate, ou na prorrogação um empate, que vai ser um jogo duríssimo. Lambão, jogo muito difícil, muito duro, mas mais uma vez mostrou teu lado artilheiro e conseguiu ajudar o Ceará não só debaixo das traves, mas também marcando mais um gol aqui no ginásio do Vozão. Eu fico feliz, né? A gente sabia da dificuldade que era hoje. Fico feliz pelo gol, mas feliz ainda pela vitória. Era muito importante a gente sair com esse passo um pouquinho na frente, né? Sabe que não é uma pequena vantagem, mas a gente sai com a vantagem. Pelo empate lá dentro. A gente sabia da dificuldade hoje, a gente se preparou bastante. Parabenizar o Felipe aí, que chegou essa semana, auxiliar técnico. Infelizmente o Fernando teve que se ausentar hoje, mas deixou o trabalho todo montado para ele. O Felipe teve uma capacidade imensa. O grupo todinho está de parabéns, superação. Alguns não sabem, mas tem 3, 4 jogadores que chegaram faz uma semana e os meninos já jogaram contra o Horizonte, jogaram hoje, superação mesmo. Então, na crescente evolução aí na parte física, na parte técnica, a gente está se trozando cada dia. A gente tem total confiança no trabalho de Júlio César, fazendo um excelente trabalho. E é isso aí, é com humildade, eu falo para os meninos, ganhamos, mas não ganhamos nada ainda. Nosso objetivo é chegar até a final e fazer um grande jogo para tentar o título, para sair com uma vantagem no primeiro turno. Então é assim, com humildade, passinho, passinho, degrau por degrau. Fico feliz de fazer o gol, acho que o segundo gol aqui, segundo gol aqui, é muito gratificante, trabalho bastante exaustivamente esse chute, é uma característica minha. E fui de surpresa ali, não tinha ido nenhuma vez no jogo, fui de surpresa. Então é só agradecer primeiramente a Deus e trabalhar mais ainda. Segunda-feira de manhã já tem treino. E se Deus quiser, vamos fazer um grande jogo com o Pires Ferreira e sair com um resultado positivo, que é o nosso objetivo. E o Ceará volta à quadra contra o Pires Ferreira para decidir a vaga na grande final no próximo sábado, dia 22, às 20 horas. O empate no tempo normal garante o Vozão na final do primeiro turno do Campeonato Estadual.